trouxe essa pergunta aqui para vocês? Porque eu recebo muitas informações, muitas perguntas, muitos questionamentos de alunos que frequentam o cursinho. O que eu priorizo? Que prova que eu faço? E aí, gente, começa a cair naquela coisa de achar que vai ter uma mágica. E infelizmente, não vai. Tá? Então, assim, quando o aluno começa a fazer isso, né? Ele tá nessa fase, ele começa a achar que vai ter alguma coisa mágica que ele vai fazer e que vai dar certo. Aí o aluno pergunta o seguinte: Débora, que prova que eu faço para eu treinar para a FAMERP? Que prova que eu faço para eu treinar para a Santa Casa? Que prova que eu faço para eu treinar para o Einstein? Gente, fazer a prova antiga, eu já falei isso várias vezes, é extremamente importante, é extremamente válido, mas não porque se você fizer todas as provas antigas, você vai passar. Não vai. Débora, eu estudei, eu fiz todas as provas antigas, eu vou passar? Se você só tiver feito isso, não. Porque não vai cair a questão, assim, pode acontecer, mas isso é raro, né, gente? Cair uma questão idêntica, igualzinha, não vai. Eu tenho que fazer as provas anteriores para eu ter noção de âncora, de comando, como aquela matéria aparece, qual é o grau de complexidade. É para estudo, não só de conteúdo, mas de prova, de banca. Mas não significa que se eu fizer a prova nos últimos 10 anos de todas as provas da Vunesp, eu garanto minha aprovação. Infelizmente, não. Infelizmente, não. Porque a prova não é igual. Deu para entender isso? Então, olha só. Se você faz cursinho e você quer medicina, Débora, então eu tenho que sair do cursinho? Não. Só que você tem que saber direcionar os seus estudos para aquilo que é importante para você. Essa matéria que eu vi hoje é importante para mim? É. Vou matar o roteiro. Só que, ó, vou matar o roteiro dos exercícios que estão coerentes com a prova que eu vou fazer. Se não estão, eu vou pegar somente exercícios coerentes com a minha prova, não vou matar o roteiro inteiro e vou fazer só os exercícios que estão coerentes para a minha prova. Ah, eu vi uma questão, eu vi aula de probabilidade, vou fazer uma lista de exercícios de probabilidade com o mesmo grau de complexidade, com a mesma âncora, com os comandos, com a linguagem. Para quê? Para que eu consiga me dar bem no dia da prova. Se eu for lá e matar o roteiro com várias possibilidades, eu treinei algumas coisas de probabilidade, mas eu chego na minha prova e não consigo fazer exercício, porque eu não conheço a linguagem, eu não conheço a âncora, eu não conheço o critério, eu não conheço nada. Então, a tendência é que você não consiga. Então, olha só, você faz cursinho? Você quer passar em medicina em menos de um ano? Se você faz cursinho, quer passar em medicina em menos de um ano, fica com essa ideia, entendo o que eu estou colocando para vocês aqui. Você precisa focar nos seus estudos. Você precisa direcionar os seus estudos. E você quem tem que fazer isso. Porque, olha só, gente, olha um problema sério aí de aluno. Ah, não, eu vou esperar o cursinho me falar o que é para fazer. Peraí. O cursinho tem lá quantos? 1.000 alunos? 2.000 alunos? 10.000 alunos? Você espera que ele diga o que 10 mil alunos tem que fazer vai passar em cada prova específica? Não, o cursinho pensa no todo. Quem tem que saber o que tem que ser feito, as características, é você, certo? Ou alguém pensando nisso para você. Igual os meus alunos da mentoria, eles não precisam ter essa preocupação, porque aqui ele só vai fazer aquilo que vai ser cobrado dele na prova dele. Então, ele tem que ter essa preocupação. Mas se você não está aqui dentro e vai fazer Vunesp ou qualquer outra prova, você precisa se preocupar com isso. Beleza? Não adianta você esperar o coordenador do cursinho, a orientadora do cursinho vir falar com você. Olha, não vai acontecer. E você vai ficar anos ali se preparando. Deu para entender isso, gente? Fala aqui para mim. Beleza, eu tenho que dominar o conteúdo da minha banca. Eu imagino que quem está aqui vai fazer Vunesp. Se não for fazer só Vunesp, mas pelo menos uma prova da Vunesp. Então, a primeira coisa, descubra e estude o conteúdo base da banca, tá? Vou falar da Vunesp porque eu tenho mais propriedade. Então, qual que é a base da banca Vunesp em matemática, em física, em química? Estude isso. Primeira coisa, estude como que isso cai na sua prova. Qual que é a linguagem aqui da sua prova? Qual que é o grau de complexidade? Inclusive, gente, quem tá no YouTube, curte aí o vídeo, beleza? Então, olha só. Qual que é o conteúdo base da banca? Eu tenho que dominar. Como que esse conteúdo base se apresenta dentro da prova do Einstein, por exemplo, que foi colocou aqui, ó. Como que isso cai no Einstein? Vou pegar aqui. Probabilidade faz parte do conteúdo base. Sei probabilidade. Como que
probabilidade cai na prova do Einstein. Qual que é o comando de probabilidade na prova do Einstein? Qual que é a âncora para eu responder uma questão de probabilidade no Einstein se for uma questão dissertativa? Tem que saber também, beleza? Olha só a quantidade de coisas que eu tenho que dominar para eu conseguir bem na prova. Perceberam que não é tão simples, não é tão direto? Eu tenho que me preparar, eu tenho que saber. Se eu não souber, eu me perco e fico no meio do caminho. Gente, a pior sensação que tem e que eu vejo em muitos alunos, o que que é? O aluno que estudou, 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 e ele estudou de verdade, e ele não consegue aprovação. Por quê? Porque ele não sabe a matéria? Sabe. Infelizmente, alunos bons, que sabem a matéria, que domina a matéria, mas ele não domina a banca dele. Se ele não domina a banca dele, ele tá fora. Não basta dominar conteúdo, eu tenho que dominar minha banca. Deu para entender? Ó, um recadinho aqui para quem tá no YouTube. Se você tá no YouTube e não me segue ainda, não é inscrito no canal, se inscreva, beleza? Tem conteúdo novo todo dia. E segunda, quarta e sexta nós temos live aqui. Fechou?